canal, meu nome é Célia Marques. A dica do vídeo de hoje é como eu faço o xarope de cebola. Mas já aproveito, convido você que ainda não é inscrito aqui no canal a se inscrever, compartilhe com seus amigos, dê seu like, porque o like ajuda o YouTube a entender que vocês estão gostando do conteúdo do canal. Pessoal, esse xarope ele já é bem antigo, muitas vó, muitas mães fazem esse xarope e é excelente para combater tosse, principalmente aquela tosse seca, aquela tosse alérgica. E vocês vão precisar de um ingrediente que eu acho que todo mundo tem na sua cozinha, muito barato e muito fácil de conseguir. Vocês vão precisar de uma cebola, aí vai da quantidade de xarope que vocês querem fazer. Quanto mais cebola, mais xarope vocês vão ter. Ou a cebola roxa, ou a cebola, comum, todo mundo conhece. Eu prefiro a cebola roxa para fazer o xarope, porque contém antocianina, e antocianina é um antioxidante poderoso. Pessoal, a cebola, ela contém quercetina, que é excelente para melhorar a função circulatória, ela melhora a circulação, ela também é um antialérgico poderoso, a quercetina. Ela também combate inflamação, principalmente a inflamação do pulmão. Ela está envolvida, a quercetina, com vários tipos de inflamação para combater. Então, a cebola é excelente por causa da quercetina, por causa do enxofre. O enxofre, ele melhora a função do fígado. Ele está envolvido com a formação de colágeno, para melhorar a articulação, por causa das cartilagens. Então, o enxofre é excelente também para melhorar o sistema imunológico. E combate as dores articulares devido ao enxofre, que é excelente. E melhora também pele, unha e cabelo, devido à ação que é esse poderoso mineral, o enxofre. E ela também, pessoal, ela contém selênio, fósforo, magnésio, e o xarope de cebola, ele vai trabalhar desinflamando os seus pulmões, ou onde estiver inflamado, vai trabalhar até mesmo na circulação. Como é que eu faço o xarope de cebola? Aqui tem uma cebola média, Eu vou fazer com a roxa, por causa que com a roxa eu vou ter ainda a antocianina, que é um antioxidante poderoso e vai ajudar, o corpo a eliminar também as toxinas. Muito fácil. Muitas pessoas, pessoal, gostam de fazer levando ao fogo. Eu não levo ao fogo porque quando a gente leva ao fogo, a gente perde a vitamina C da cebola, a gente perde também os minerais, principalmente o enxofre. Então, eu faço com ela crua, eu não levo ela para estar aquecendo, para não perder nenhuma propriedade dela. Enquanto isso, eu vou cortar ela, vou dar uma pausa. Já cortei, dá uma olhada. Como eu faço? Pego um pote de vidro, ponho a cebola e vou ponhando açúcar, desse jeito aqui, ó. Eu estou usando o açúcar cristal, mas você pode estar usando o açúcar orgânico ou o mascavo. Dá uma olhada. Não deixa a cebola muito tempo sem você estar colocando no pote. Então, cortou, imediatamente você já acrescenta o açúcar e fecha.
Dá uma olhada, ó. Desse jeito aqui. E fica desse jeito, ó. E tampou. Deixa repousando 15 horas, de 12 a 15 horas. Ele vai ficar, pessoal, aqui eu já tenho um pronto, ó. Desse jeito. Aqui eu fiz com as 2 cebolas. Aqui tem 2 cebolas cada pote. Eu fiz bastante porque, no caso, a minha família é grande e eu fiz para todo mundo. Eu vou coar para vocês verem como que fica, ó. Ó, vai ficar desse jeito, ó. Já coei, eu coei o da cebola roxa, dá uma olhada. Como é que vocês vão tomar, pessoal? 1 colher de sopa. Três vezes ao dia. Fica um pouquinho do gosto da cebola, mas não fica aquele gosto ruim, insuportável. Esse xarope é excelente para tosse seca alérgica. Resolve muito bem esse xarope. Lembrando, é uma dica caseira. Não vai substituir você procurar um especialista. Não vai substituir você consultar o seu médico. Se você faz tratamento, procure o seu médico para saber se você pode estar tomando qualquer remédio. Tanto ele, mesmo sendo caseiro. Criança menos de 2 anos, só com acompanhamento do pediatra. E eu tomo 3 vezes ao dia, 1 colher de sopa. Se for criança, 1 colher de chá. Mas é excelente esse xarope, não só para desinflamar o pulmão, para expectorar, para tratar tosse seca, alérgica, mas excelente também para a circulação e desinflamar o organismo como um todo. Se você gostou, compartilhe, que ajuda muito o canal a crescer. Até mais! Lembrando, coloca na geladeira depois de pronto.